e projeto quer aumentar as penas de adultos que usam as crianças para a prática de crimes. Veja com Dinalva Ferreira. De acordo com o texto que faz alterações no Código Penal, o adulto que coagir, ajudar ou incentivar um menor de 18 anos a cometer qualquer delito vai responder pelo crime e terá a pena aumentada em até 2/3. No caso de associação criminosa que envolva o uso de armas e conte com a participação de criança ou adolescente, a pena poderá dobrar. O projeto também enquadra a cooptação de menores para praticar crimes na Lei de Crimes Hediondos. Está na pauta também um projeto que proíbe a colocação de algemas ou qualquer outro tipo de contenção em presas durante o trabalho de parto. O texto também diz que o poder público deverá prestar assistência integral à presa gestante e ao bebê.